Olá, começa agora o RBC Notícias. Nessa edição que se confere, Santa Casa de Pindamonhangaba comemora 147 anos de existência. Estradas da região registram 142 acidentes neste feriado prolongado. Essas e outras notícias você confere a partir de agora. Santa Casa de Pindamonhangaba comemora 147 anos de existência. Acompanhe a matéria. Para festejar 147 anos a serviço da vida, a Santa Casa de Misericórdia de Pindamonhangaba realizou um grande evento comemorativo na cidade, que contou com a presença de autoridades, funcionários e convidados. Vamos homenagear três médicos que, por mais de 30 anos, prestaram serviços na área médica da Santa Casa. Então, tradicionalmente, todo ano, Santa Casa faz questão de homenagear uma parte dos médicos, né? Somos os mais antigos, como um reconhecimento, né, da Santa Casa e de praticamente dos pacientes e usuários do hospital que prestam homenagem a esse pessoal, né, esses médicos que prestaram esses grandes serviços. Além das homenagens, a festa presenteou a comunidade com um novo centro de obstetrícia. Então, é todo um trabalho, eu acho que a gente tem que aqui cumprimentar 147 anos de Santa Casa, uma parceria grande com a prefeitura é uma parceira também da Santa Casa. É agradecer, eu acho que trabalhar com saúde sempre é muito difícil, é uma demanda cada vez maior, mas sem dúvida nenhuma, eu acho que o sistema de saúde nosso, com todos os problemas que a gente tem, mas ainda é um grande sistema de saúde, ainda tem uma resposta que é muito positiva. E a Santa Casa cumpre um papel bastante importante nesse sistema. Pioneira em inovação, além dos novos equipamentos e instalações, a Santa Casa traz novidades para os novos papais da cidade. Existe uma legislação hoje que dá direito ao pai assistir o parto, né? E a Santa Casa, se adequando a essa legislação hoje, ela traz não só a oportunidade do pai assistir o parto, que ele pode estar ao lado da esposa, mas também dos avós, pelo menos, estarem presentes do lado de fora, assistindo, no momento ideal, ao nascimento do neto, sem expor a paciente, né? Ali tem todo um sistema especial que os familiares que estão do lado de fora podem ver o parto no momento, já que a paciente esteja toda preparada, bem posicionada e sem expor muito a paciente. Então a Santa Casa se adequa à legislação, mas não só traz uma novidade que hoje nós só vimos na capital, em alguns hospitais da capital. Então isso é uma novidade de capital e que nós passamos a ter aqui. Eu acredito que é a primeira cidade do Vale que tem esse acesso da família poder estar do lado de fora assistindo também ao nascimento de uma criança, que eu sempre digo que não é só de um pai e de uma mãe, é uma criança de uma família inteira. Neste feriado prolongado de 7 de setembro, foram registrados 142 acidentes nas estradas da região, com 5 mortos. Em relação ao ano passado, o número é maior. Em 2009, foram registrados 81 acidentes, com 3 óbitos. O motivo é pela quantidade de dias. Este ano teve mais dias em relação ao ano anterior. Foram registrados também um maior movimento na Oswaldo Cruz, que dá acesso ao litoral norte. Milhares de autuações foram realizadas neste período, principalmente sobre excesso de velocidade, o consumo de bebida alcoólica no volante e a falta de cadeirinhas para as crianças. Acompanhe as principais notícias do esporte com Jucimar Arruda. Muito bem, Gisele e amigos do RBC Notícias, estamos de volta depois desse feriado prolongado para o RBC Notícias, falando de esportes. Nessa quinta-feira, continua a 20ª rodada do Campeonato Brasileiro, o início do retorno. O Santos enfrenta o Botafogo em casa, jogando no Pacaembu. O Vasco da Gama recebe o Atlético Mineiro e o Grêmio Prudente joga contra o Avaí. Na rodada que começou ontem, o Fluminense continua na liderança. Venceu bem o Ceará em casa por 3-1 e agora está com 41 pontos contra 38 do Corinthians, que empatou fora de casa com 2 pênaltis polêmicos por 1-1 contra o Atlético Paranaense. Outro paulista em campo foi o Palmeiras, com seu 10º empate no Campeonato Brasileiro, também por 1-1, contra o Vitória no Barradão.
E o São Paulo continua subindo na tabela. Venceu o Flamengo por 2-0 e agora está no 8º lugar. Confira os outros resultados da rodada do Campeonato Brasileiro. Jogando em Uberlândia, o Cruzeiro venceu por 1-0 o Internacional de Porto Alegre. Gol marcado por Everton. Já o outro time do Sul, o Grêmio, venceu em casa o Atlético Goianiense por 2-0. Gols marcados por Douglas. E Borges. Gol de trás, levou o zagueiro, olha a chance e bateu. Gol! Borges! Num contra-golpe muito rápido. O Goiás venceu em casa o Guarani por 3-1 e se recuperou depois da derrota sofrida para o Corinthians no final de semana. Tá aí os resultados do Campeonato Brasileiro. Saindo do futebol nacional e indo para o internacional, neste feriado de 7 de setembro tivemos muitos amistosos pelo mundo. O destaque fica por conta da Argentina, que carimbou a faixa de campeão da Espanha, vencendo por 4-1 jogando em Buenos Aires. Destaque para o gol do Tevez, que acabou tendo falha do goleiro Pepe Reina, goleiro do Liverpool da Inglaterra. Tivemos também outros resultados internacionais. Inclusive o Brasil, que jogou contra o time B do Barcelona, num jogo treino, e venceu bem por 3-0. Saindo do futebol internacional e indo para o basquete, no Mundial em Istambul, na Turquia, o Brasil acabou sendo eliminado pela Argentina. Argentina que, mais uma vez, foi a pedra no sapato do time brasileiro. Agora, o Brasil volta à quadra em 2011, brigando por duas vagas para as Olimpíadas de 2012. A Argentina continua na disputa das quartas de final do Mundial contra a Lituânia. Do outro lado, os Estados Unidos pega a Rússia. São essas informações do esporte para o RVC Notícias nesta quinta-feira. É como vocês quiserem. Essa bola só a Serena e termina o jogo. 93-89, a seleção da Argentina continua sendo o pesadelo do Brasil nesses últimos 15 anos. O algoz brasileiro continua sendo o time argentino. A Argentina elimina o Brasil na disputa, no avanço ao Campeonato Mundial da Turquia. E a seleção da Argentina comemora mais uma vez a chance de chegar a mais um título. Pelo menos avança a fase quartas de final, festa argentina. Na Arena de Istambul, desolação brasileira dos torcedores brasileiros e da equipe argentina que perde mais uma vez o time brasileiro para a seleção da Argentina e mais uma vez o Brasil repete a história desses últimos 15 anos em competições importantes, em mundiais, em pré-olímpicos. O Brasil tem outra vez no caminho o algoz chamado Argentina. A Receita Federal liberou nesta quinta-feira o quarto lote de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física dos anos base 2010, 2009 e 2008. O valor será depositado em conta corrente a partir do dia 15 deste mês. O de 2010 terá acréscimo de 2,49% referente à taxa básica de juros, a Selic. Para obter informações, se você está neste lote, basta acessar o site da Receita, receita.fazenda.gov.br, ou ligar para 146. Acompanhe as principais vagas de emprego na região. O PAT de São José dos Campos oferece vagas para administrador, feirante, pintor de obras, manicure, assistente comercial, assistente contábil, assistente fiscal, auxiliar de cozinha, auxiliar de enfermagem, auxiliar de limpeza e manutenção, auxiliar de logística, auxiliar técnico, babá, banhista de animais, carpinteiro de obras, caseiro, coordenador de produção, corretor de imóveis, cozinheiro geral, eletricista de autos, empregada doméstica, encanador residencial, gerente farmacêutico, instalador de alarmes, marceneiro, mecânico de autos, mecânico de refrigeração, servente de obras, tapeceiro, técnico contábil, teleoperador, vendedor de veículos, vendedor externo e vigia. O Pátio de São José dos Campos fica à rua Pedro Ernesto, número 111, na Vila Sanches. Os interessados devem levar carteira de trabalho CPF RG. Saiba como fica o tempo em toda a região. O tempo permanece nublado durante a noite desta quinta-feira. Poderão ocorrer nevoeiros na região na manhã desta sexta-feira. No litoral norte, persiste a condição de chuva isolada. As temperaturas ficam em gradativa elevação, mínima de 16 graus em Ubatuba e Caraguá. Já em São José dos Campos, mínima de 12 e máxima de 24, máxima de 25 graus em Pindo e Taubaté. Já em Guaratinguetá e em Aparecida, mínima de 14 e máxima de 26.
Termina aqui o RVC Notícias. Amanhã estaremos de volta.